desespero. Doquinha levantou, subiu Danilo. Esse é o Lucas Lourenço, levantou para a área, subiu para cortar o Danilo. Tenta chegar na linha de fundo, chegou, levantou, tirou o Danilo. Traz para o meio, abre, pinga a bola na esquerda para Igor Paixão. Se manda ali pelo meio, Araújo. É para ele. Araújo tentou o cruzamento, bateu por último. No Danilo Fuga, escanteio para a equipe do Coxa. Give it up again. I'm gonna get up again.
Araújo liga com Igor Paixão. Lá pelo lado esquerdo, Igor Jesus, é pra ele. Boa bola. A condição do Igor é legal. Igor Jesus vem cruzamento em cima do Danilo Fuga. E o Danilo não consegue pegar a lateral para a equipe do Coxa. O Igor cobra curtinho. Luizinho vem cruzamento. Afasta de lá. Danilo Fuga. Quando a... que vem jogando o time do Coritiba. Natanael chegou bem e fez o corte ali, o Danilo Fuga. Bola do Wesley Pereira para Doquinha, levantou, toque de cabeça do Danilo Fuga. Antes de lado, ela tem que ser um pouquinho mais de fundo, senão pega a defesa de frente. Subiu lá atrás o Danilo Fuga,